Bem-vindo de volta ao nosso canal. Gente, o vídeo hoje tá demais. Eu ensinei vocês a fazer essa linda cachabala para compor a festa do tema bombeiros. Mas tudo que eu ensinei nessa cachabala, nesse tema, você pode colocar em qualquer tema. Pode fazer da LOL, pode fazer de policial, pode fazer safari. Aprendendo as técnicas que eu ensinei aqui, você voa longe da imaginação. Por isso, já me siga no Instagram, porque lá eu vou deixar mais dicas para vocês. Não se esqueça de deixar um joinha bem bacana e se inscrever no canal se não é inscrito ainda. Agora, vamos para nossa aula. Então, vamos começar a nossa aula prática de estúdio. Olha só. Aqui eu tenho o nosso modelo de caixa bala, modelo básico de quatro lados. Para poder personalizar essa caixa, nós temos que ter em mente que a caixa tem quatro lados. O lado da frente, o lado de trás, que é inverso da frente, o lado de cima e o lado de baixo. Beleza? Então, vamos colocar nome em cada lado. Aqui vai ser o lado da frente. Aqui vai ser o lado de cima. Aqui vai ser o lado de trás. E esse aqui vai ser o lado de baixo, certo? Como a gente já fez a nossa caixa Milk em cidadezinha e já fizemos nossa caixa pirâmide também em cidade, vamos então fazer a caixa bala em cidade para poder combinar. Eu já abri a minha pasta de imagens, tá aqui ó, abertinha, e vamos ver a cidade. A cidade que a gente está usando é essa aqui. Vamos voltar lá e vamos preparar a caixa para poder receber o nosso papel digital. Ó, o que acontece agora? Eu vou dar um deslocar. Depois que eu dar um deslocar, eu vou ter que cortar lá no meio. Por quê? Porque temos que ter em mente aqui que essa caixa, se eu botar só, como vou poder explicar para vocês melhor, se eu colocar só o papel estampado, um lado vai ficar virado. A gente não quer isso. Lembra? A parte da frente, a parte de trás é o inverso. Então, temos que espelhar esse lado nesse lado. Vamos para a prática que vocês vão me entender melhor. Vamos lá. Vamos pegar nossa caixa e vamos dar um deslocar. Desloquemos ela. E vamos trazer ela para cá. Vou botar aqui do ladinho só para mim ter como base, tá? Ó, eu sei que nesse pontinho aqui é a metade. Então, nesse pontinho aqui, eu vou cortar ela. Isso. Cortei e dividi ela em dois. Tá vendo? Deu para entender o esquema por enquanto? Então, eu vou pegar esse lado aqui e vou colocar minha cidadezinha aqui. Vou pegar aqui. Vou trazer para cá e botar aqui. Beleza. Ficou praticamente que perfeita. Vou trazer ela para cá. Ela já tá atrás. E vou vir aqui em preencher esse terceiro quadradinho, opções avançadas. Aqui. E vamos diminuir um pouquinho. Isso aí. Vamos pegar aqui o padrão de panorama. Vamos ajustar a estradinha aqui. A gente quer céu. A gente tem que aumentar um pouquinho. Isso. Gostei assim. Vamos agora refletir para baixo. Vamos colocar para trás. E vamos tirar a linha. Já temos então a nossa cidadezinha desenhadinha, tá vendo? Essa parte aqui de baixo vai ser só a estrada, entre aspas, né? Então vamos vir aqui. Eu vou pintar toda essa parte aqui de cinza.
Eu vou dar um outro deslocar aqui. E vou deslocar de cinza. E vou deixar ele sem. Vou deixar ele sem linha. E vou tocar para trás. Isso. Agora vamos tirar essa parte azul daqui para deixar toda ela cinza. Deixa eu pegar essa parte aqui e essa parte aqui. Vou trazer para cá essas duas partes. Tá um pouquinho lento o meu estúdio hoje. E vou cortar para deixar só a parte cinza clara. Vou cortar essa parte aqui. Vou cortar essa parte aqui. Vou pegar essas duas partes aqui de volta. E vou trazer para cá. E vou ajustar aqui. Bem no meio. Isso. Pronto. Já colocamos o fundo na nossa caixa. Agora vamos começar a colocar os elementos. Mas antes, tem uma coisa que tá me incomodando um pouquinho aqui ainda. Deixa eu fechar isso aqui. Que é esses prédios aqui, ó, nessa parte de cima. Aqui é a parte de cima, tá vendo? E eu não quero muitos prédios aqui. Então eu vou trazer isso aqui um pouco para baixo. Acho que vou emparelhar a linha branca quase apontilhada. Aqui também. Trazer um pouquinho para baixo. Isso. E agora, essa parte cinza aqui, eu vou pintar de azul. Então, eu vou trazer esse cinza para cá. Deixa eu ver onde aqui eu vou pintar. Mas não interfere muito. Eu vou cortar mais ou menos aqui. Vou cortar aqui. Vou pegar essa parte daqui. Vou pintar de azul, esse azulzinho aqui. Vou agrupar tudo e trazer de volta aqui para trás. Agora vamos ver algum elemento para pôr aqui em cima. O que eu pensei? Tem o lado racional e o lado irracional, certo? O lado racional é botar um helicóptero para combinar com a caixa, porque aquela parte de cima é para ser o céu. Até aí, joinha. Só que eu já usei aqui o helicóptero e eu não quero usar de novo ele. Então, eu vou pro lado irracional, que é, eu vou botar um dálmata em cima. Vou botar um dálmata porque o Thomas gosta muito e eu acho que vai combinar, mesmo sendo no céu. Talvez não dê aquela impressão. Porque como tem a cidadezinha aqui, tem os prédiozinhos aqui em cima, porque eu acho que fica uma coisa muito lúdica, vai ficar uma coisa legal. Então vamos pegar nosso dálmata aqui e vamos começar a trabalhar com ele para botar ele em cima. O dálmata, ele vai ficar uma tagzinha de pezinho aqui em cima. Então vamos pegar, vamos diminuir ele até ficar o tamanho que a gente quer. Eu acho que o tamanho de 4 centímetros de altura é um tamanho legal. 4 centímetros mais ou menos. Isso. Não fica nem tão grande nem tão pequeno. Vou botar um pouquinho mais. Vou botar 4,5. Agora vamos rastrear ele. E destacar. Isso. Beleza. Então vou vir aqui e vou rastrear de novo ele. Mas agora eu vou rastrear a bordinha dele. Vou pegar todo ele e vou rastrear a borda externa. Beleza. Essa aqui vai ser a minha linha de corte. Porém, eu quero fazer uma tagzinha que fique de pé. Então, eu vou ter que botar tipo um negocinho aqui embaixo, uma abinha, para poder prender. Então, eu vou vir aqui. Vou pegar essa forma aqui e vou fazer um bem pequenininho. Colocar um centímetro de largura.
Isso. Vou botar aqui. E vou mesclar tudo. Certo? Agora vou dar uma ampliadinha aqui. Vou pegar a linha e vou tracejar uma linha retinha aqui. Pontilhada. Pra mim conseguir depois dobrar ela. Vou colocar a cor preta. Beleza. Agora eu vou trazer o nosso dálmata pra cá. Colocar bem certinho na nossa linha, que é a nossa linha de corte. Isso. Gostei. Vou juntar tudo. Agora eu preciso refletir ele de novo pra fazer o parzinho dele, que eu vou colar um na frente e um atrás. Vamos vir aqui, refletir pro ladinho. Beleza. Já temos o nosso dálmata que vai ficar em cima. Agora precisamos fazer nosso apoio para colar ele. O apoio será uma escalope. Para fazer uma escalope, você vem aqui na ferramenta de círculo e desenha bem compridinho assim. Daí aqui tem girar cópias, tá vendo? Replicar, girar cópias. Pode ser uma, pode ser duas, pode ser três e pode ser cinco. Eu vou na cinco. Isso aí. Agora a gente junta tudo e mescla. Temos nosso escalope. Vamos diminuir para o tamanho que a gente quer. Eu quero esse tamanho daqui. Isso. Vou colocar a linha preta. Vou dar um deslocar. Vou deixar sem linha, porque vai ser a nossa sangria. E vou vir aqui e vou pintar com essa cor desse prédio aqui, ó. Isso aí. Agora vou vir aqui com essa outra ferramenta aqui e vou fazer um vãozinho de 1,2 por 0,40. 0,40 é muito, vou botar 0,30. Para que esse vãozinho? Esse vãozinho aqui vai ser o nosso cortezinho que a gente vai prender o dálmata. Vou copiar um outro desse aqui do lado, que eu vou precisar de dois. Um com um vão e um sem um vão. Vou pegar esses daqui e vou centralizar tudo. Tá tudo pra frente. Deixa eu colocar esse pintadinho pra trás. Isso aí. E agora eu vou agrupar tudo. Então, temos a nossa base do dálmata. Temos o nosso dálmata. Deixa eu agrupar esse também. Agora a gente precisa ver os outros detalhes. Que falta a idade, falta o nome e falta a nossa hashtag. Eu vou abrir uma caixa Milk que a gente criou. Bombeiros. Caixa Milk. E vou copiar aqui. Vou copiar o Thomas. Vou copiar o 3. E vou copiar aqui o bombeiro Thomas. E vou copiar esse nomezinho aqui também. Vou levar tudo para nossa caixa bala. Vamos organizar agora. Colocando o nosso nomezinho aqui embaixo. Vamos colocar o 3 virado, de cabeça para baixo, na parte de trás. Girar 180. Aqui em cima da estrada. Bombeiro Thomas também em cima da estrada. Objeto girar 180 de cabeça para baixo. Vamos diminuir um pouco. E agora o nome Thomas. O nome Thomas, eu vou pegar ele e vou botar aqui em cima. E eu vou colocar ele em camadinhas. Vou colocar 3 camadas dele. Copiar e vou trazer para cá. Botar a linha preta. Ah, vou desagrupar primeiro, né? Quero só a linha preta na parte branca. Isso. Copiar e colar. Vão ser 2 camadas. Agora eu também quero colocar um caminhãozinho aqui na frente para simbolizar que é bombeiros.
Vou pegar esse daqui. Vou trazer ele pra cá. Vou colocar o tamanho que eu quero. O tamanho que eu preciso. Opa, eu acho que assim é muito grande. Assim tá legal. Isso aí. E vou fazer um rastreio dele. Pra quê? Pra eliminar tudo aquilo que a gente não precisa e deixar uma bordinha linda. Vou botar uma bordinha de corte aqui. Vamos colocar um deslocar. 0,06 para fazer nossa sangria de corte, para ficar um corte lindo, vermelhinho. Não ficar aquela bordinha branca, sabe? Isso aí, beleza. E eu vou fazer dois caminhões desse. Vou fazer mais um para mim colocar ali como guia para mim depois. Nesse daqui eu vou desagrupar, vou tirar tudo, vou tirar a linha de corte. Para não cortar, eu vou deixar ele aqui já paradinho para mim saber aonde o caminhão vai ficar depois. E isso aí. Então, finalizamos a nossa caixa bombeiros. Temos todos os elementos que a gente precisa, incluindo os nossos contatos, nome, idade, a nossa hashtag, os apliques. Agora eu vou lá, eu vou imprimir, vou cortar. E assim que estiver prontinho, já cortadinho, eu volto aqui pra gente montar a nossa caixa. Então, vamos começar agora a fechar a nossa caixa bala. Primeiro, é muito simples, né? Como eu cortei na máquina. Tem todas as marcaçõezinhas, vamos dobrar todas elas. Dobra pra dentro, dobra pra fora, pra dentro. Pra dentro, pra fora, pra fora. Agora, essas três abinhas aqui, nós temos que colar elas. Vou trazer pra cá. Vou passar cola e vou colar. Depois de coladinha, ela fica assim, ó. A parte da frente, a parte de trás. E agora, vamos colocar os nossos apliques. Ficou fofa, né? Olha só. Lembra que eu falei pra vocês? Aqui tá a nossa base. Aqui tá a partezinha que vai em cima da base, com a fenda. E essa fenda serve pra encaixar o dálmata. Mas o nosso dálmata, de um lado é branco, do outro é colorido. Então, a gente pegou, a gente cortou dois, refletido, um espelhado no outro, pra poder colar eles. E os dois ficarem iguais. Olha que bacana. Vou passar uma colinha. Mas atenção. A gente cola. Mas a gente só pode colar essa parte aqui. A parte da abinha não, tá? Passa cola no corpinho do dálmata. Na cabecinha. Mas a abinha. Que até vou dobrar ela aqui, ó. A parte dobradinha não pode passar cola. E vamos colar um no outro. Depois de colado, eu uso a cola pano, que é a cola que eu gosto. Depois de colado, a gente vai pegar essas abinhas e colocar nesse buraquinho aqui pra baixo. E vamos colocar um pinguinho de cola de cada lado e colar.
Esse meu bonequinho aqui, ele ficou um pouquinho grande. Então, quando for fazer o de vocês, pode ser um pouquinho menor, tá? Aqui, ó. Vamos colar bem direitinho. E isso aí. E olha só como é que ficou. Fofura, né? Então, vamos agora colocar os apliques na nossa caixa. Vou trazer vocês um pouquinho mais perto. Aqui tá a caixa. E eu vou primeiro colar essas partezinhas daqui. E vou colocar fita banana nessa parte de baixo. Eu já deixei uns pedacinhos aqui cortadinhos para facilitar a vida. Continuando, eu tava falando para vocês que deixei umas fitinhas bananinhas cortadas já, porque eu não sou obrigada a deixar vocês esperando enquanto eu corto as coisas. E eu vou colar essas fitas bananinhas na nossa basezinha. Bem retinho. E vou colar essa basezinha em cima da nossa caixa. Passo cola e colo em cima da nossa caixa. Olha como ficou fofa. O apliquezinho em cima. Vai dar um tchan mesmo. Agora vamos colar o nosso caminhãozinho e o nome também com fita banana. Isso aí, olha só. Nomezinho em camadas, caminhãozinho em camada, nosso apliquezinho em cima da caixa. E agora, para combinar com a nossa caixa Milk, com dois cordãozinhos, eu cortei dois cordãozinhos de cada cor para poder colocar na nossa caixa bala, para dar um acabamento bonito. Essa caixa aqui é bem legal porque cabe bombom dentro. Cabe ouro branco, cabe paçoquinha. Isso aí. Vamos fazer um lacinho. Bem estabanadinho. Porque de estúdio eu entendo, mas de laço ainda não. A gente aprende, né? Hashtag a gente aprende. Gente, pra mim saber que vocês assistiram o vídeo até aqui, coloca pra mim aí em cima, dá uma tavoador. Deixa nos comentários, hashtag dá uma tavoador. Daí eu vou saber que vocês olharam até o final do vídeo, ok? Olha só que legal que ficou nessa caixa. Combinou com a nossa caixa pirâmide e com a nossa caixa Milk. Aos pouquinhos, o nosso kit tá ficando joinha. Fala sério, né? Eu tô literalmente descomplicando a papelaria pra vocês. Vocês viram como foi simples fazer essa arte? Olha, realmente ficou muito legal. Lembrando que a gente também tem um vídeo da caixa pirâmide e temos um vídeo da caixa Milk. Esse aqui é o nosso conjuntinho até agora. Vamos ter mais peças ainda. Então, se inscreva no canal para não perder as próximas aulas. Muito, muito, muito obrigado por ter ficado até aqui comigo. Não se esqueça de fazer suas caixinhas e me marcar lá no Instagram, que eu vou repostar todo mundo. Se você me assistiu até aqui, coloca a palavra-chave lá embaixo para mim ficar sabendo. Nossa palavrinha secreta, dá uma tavoador. Não se esqueça de deixar algum outro comentário, alguma dúvida, que eu vou responder todo mundo. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima aula. Um abraço apertado.